Fala galera, beleza? Aqui quem tá falando é o Dudu e hoje eu tô trazendo pra vocês mais um vídeo de Destiny. Hoje galera, queria mostrar pra vocês o set do Arcano, o set completo da Raid, level 32. Vou mostrar pra vocês aqui galera, esse aqui é o set completo da Arcana, né? Minha personagem é uma personagem feminina. E esse galera, eu acho o set mais bonito do jogo, sem dúvida nenhuma. Comparando com os outros sets, esse aqui tá muito mais legal, muito mais irado. Esse capacete aqui é o mais legal que eu acho no jogo. Aquele com a tonalidade que eu coloquei, ele tá preto, né? Tá pra ver uns arranhões ali no capacete, bem legal. E o formato do capacete bem legal. Esse é o manto da cantora da morte. Esse aqui é uma empunhadura, que é a luva, né? A gente chama, o braço. E é bem interessante, uns panos meio surrado, assim, meio... cheio de modelado, assim, meio estranho. E esse aqui é o manto, é o peitoral, que eu acho um dos mais legais do jogo, sem dúvida nenhuma. Muito bonito esse peitoral. E essa botinha é muito legal porque tem uma ponta, né? Você pode ver que parece uma parte metálica ali na ponta. Fica bem legal, bem interessante. E esse set completo aqui é muito bonito, muito legal. E eu adquiri nessa última semana agora, na raid dessa semana, na semanal. A partir da terça-feira, quando a gente jogou aí nosso clã aí. E eu fiquei muito contente de ter conseguido o set completo da Arcana, porque eu gosto muito, acho muito legal a Arcana, personagem muito bem útil, né? Sem dúvida que o Arcana é um dos melhores personagens do jogo, se não o melhor. Mas é isso aí galera, é só isso que eu queria mostrar pra vocês, o set completo do Arcana. Eu espero que eu consiga agora na próxima semana o set já completo do Hunter, do Caçador. Se eu conseguir, galera, eu vou mostrar pra vocês aí. Vou trazer mais um vídeo também mostrando. Então é isso aí, galera. Valeu. Obrigado